Mas tô aí, ó, o pessoal da igreja aí, ó. Júlio, Teófilo, Fran. Oh, muito bom aqui, viu, gente? Agora vamos pular do lado daquela pedra ali. É muito alto. Tem que pular em pé. Deve dar mais ou menos uns 4 metros. Agora eu chego no fundo do poço. Eu chego com vida, hein? É isso aí, vai pulando, Lani. É um pouco difícil aí para visualizar, galera. A gente pula aqui de cima. Com o bambu aí atrapalhando. Mas eu acho que dá para saltar por cima. Vou pular pouco hoje, mas vou pular, hein? Provar que sou homem, hein? Galera. Boleta! Tá dando um pouco de medo, tem uma árvore aqui que ela é espinho. Espinho, corta, pô. Fala tudo aí, Ken. Você pula aqui. Melhorou o zoom aí? Preparado, vai? Deu? Ah. Fui, hein, galera? É isso aí, ó! Muito alto, muito gostoso, vai no fundo. Tá sujo de lodo, mas tá bom. A água tá boa. Aqui dá pé. Quase perdi o relógio. Mas isso aí, ó. Tamo aí. Vamos dar outro pulo. Esse agora é só de reconhecimento de todo poço, hein? Pra quem sabe nadar, faz assim, hein? Pode continuar filmando, vai. Pedra é bem escorregadia, mas é isso aí, ó. Preparou. Um pouco acima do peso também, né? Pra quem percebeu. 1, 2, Mas tá 3. bom. Aí, tô com o contador. 1, 2, 3. Pode descer, Laine. 1. Tá pegando a água aqui? Oi? Pegando as duas, eu e a água. Ah, Tenta pegar aqui nós dois, eu e a água. 2, 2, Tá 3. pegando a água toda? não. Pode ir, vai. 1, 2, 3. 1, 2, 3, Uma mais, Ken. Uma mais. Tá muito frio. Ai, cheguei. Ui. Deu. É isso aí, galera. Esse aqui é o Poço do Mindim. Muito gostoso aqui. É isso aí, ó. Daqui a pouco eu vou entrar de novo. Dar uma descansada no corpo. Mas tô aí. Isso aí, Laine.